Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Todos em pé, por gentileza. O quarteto Hebron vai adorar o Senhor nesse início de culto. Nós vamos rogar ao Senhor a sua presença no santuário. Aliás, a presença de Deus nunca saiu do santuário, não é? É o modo humano de dizer, rogar a presença de Deus e assistência do Espírito Santo. Oremos. Pai Celeste, nós te damos graças por estarmos na tua casa nesta oportunidade. Te louvamos pela vida dos teus filhos que já chegaram à tua casa, Senhor. Te damos graças também por aqueles que estão se dirigindo a este santuário. Guarda-os e os livra de todo mal. Abençoa, Senhor, que nesta noite possamos sentir a tua presença, sentir a tua graça poderosa sobre as nossas vidas. Recebe, Senhor, o culto que a ti tributamos, que a ti celebramos. Recebe a adoração e o louvor e a gratidão dos departamentos da tua igreja. Também, Senhor, é aquele que vai utilizar da tua palavra, que a orientação do teu Espírito esteja, Senhor, sobre as nossas vidas. Fica conosco, nós oramos em nome de Jesus e todos digam amém. Tomai assento, meus irmãos. Pode cantar dois, tá, Pitete? Hoje tirar o coro de vocês. Né? Graças a Deus. Queremos agradecer aos irmãos que oraram por nós durante a nossa viagem.
Também saúdo a igreja com a paz do Senhor Jesus. Continuaremos louvando, adorando, exaltando o Rei da Glória, o Senhor Jesus. 355. Fala do amor de Cristo. Cantar
voz que vem do céu, a tua voz levanta em glória a Deus. Cristo na cruz ganhou-nos eterna salvação. Com sangue seu lavou-nos, o Rei da redenção. No templo véu rasgado, caminho abriu Jesus. Na cruz inaugurado, para o céu de luz, para os aflitos canta as bênçãos que em Deus há. Da cruz pendão levanta, pois animou-nos há. Canta para os perdidos a graça de eterna salvação. Com sangue seu lavou-nos, o Rei da redenção. No templo véu rasgado, caminho abriu inaugurado para o céu de luz. Canta com esperança na escuridão também. Canta com confiança, a vida no além. Canta no alvor do dia, e quando a noite cruz ganhou-nos eterna salvação. Com sangue seu lavou-nos, o Rei da redenção. No templo véu rasgado, caminho abriu Jesus. Na cruz inaugurado, para o céu ver.
Amém? Glórias ao Senhor Jesus. Graças a Deus. Irmão Estevam, se puder melhorar talvez um pouquinho aí o retorno, por gentileza. Número 6, meia dúzia. Na maldição da cruz, diz a palavra que o Senhor Jesus se fez maldito por nós, né? Ele levou os nossos pecados ali na cruz do Calvário. Quero todo ser nova.
Deus é bom, quer sempre o bem do oprimido pecador. Mal nenhum em si tem Deus. Deus é luz, Deus é amor. Queres, queres com vigor muitas almas despertar. Queres, queres, ó Senhor, transformar, remir, curar. Ó sim, ó sim, queres todos renovar. Aleluia, glórias ao Senhor Jesus. Queres, queres com vigor muitas almas despertar. Queres, queres, ó Senhor, transformar, remir, curar. Ó sim, ó sim, queres todos renovar. Aleluia, glórias ao Senhor Jesus. Ele quer nos renovar nesta noite também, né, irmãos? Graças a Deus. Na rocha eterna nós estamos firmados, né? Graças a Deus. Nós construímos não na areia, mas na rocha firme, na rocha secular que é o Senhor Jesus Cristo. Salvação.
me esconde Jesus Cristo no manto céu, velando-me com sua mão, velando-me com sua mão. As bênçãos do céu desfrutando estou, em Cristo, o Filho de Deus. Alegre eu vivo, e ando na luz, prossigo na senda do céu. Na rocha eterna firma que sou eu, e tenho a salvação. Me esconde Jesus Cristo no manto céu, velando-me com sua mão, velando-me com sua mão. As cargas que eu tive, Jesus as tomou, agora liberto estou. A graça me basta que Cristo me deu, assim para o céu presto eu vou. Na rocha eterna firmado estou eu, e tenho a salvação. Me esconde Jesus Cristo no manto céu, velando-me com sua mão, velando-me com sua mão. Findando a lida, então ouvirei com anjos e santos no céu. Hinos de glória eu entoarei àquele que por mim morreu. Na rocha eterna firmado estou eu, e tenho a salvação. Me esconde Jesus Cristo no manto céu, velando-me com sua mão, velando-me com sua mão. Glórias a Jesus. Na rocha eterna firmado estou eu, e tenho a salvação. Me esconde Jesus Cristo no manto céu, velando-me com sua mão, velando-me com sua
glórias ao Senhor Jesus. Amém, graças a Deus. Meus irmãos, ouçamos a leitura, ou participemos da leitura oficial, todos juntos, lendo a palavra de Deus. O ar-condicionado, esses quatro aparelhos, eu faço uma indagação aos irmãos. Tem irmãos que reclamam que está frio, outros que quer que desligue, outros que continue. Eu colho a impressão dos irmãos. Os irmãos podem falar ou não? Está tudo bem aí? Com o ar-condicionado? Tudo bem, amados? Quer que ligue ou não? Não quer que ligue, né? Tá certo, ok. Tá ligado. Tá ligado? Quer que desligue, então? Não, é pra ligar, né? Não, tá ligado e tá muito forte. Ah, tá muito forte. Então é só controlar, Molaurinho, já baixou? Quer dizer, baixar não, o ar tem que aumentar, né? Porque quanto mais... no limite, né? Temperatura, eu acho que 20, 21, não é isso? 16? Aí é Groenlândia, irmão. Não, é muito frio, 16 é muito frio. 16 é muito frio. Como é que está agora, Tá tudo ok? Então tá ótimo, pronto, se tá tudo ok, vamos seguir. Vamos seguir. Mas Laurindo, verifica se pode colocar numa temperatura ambiente de 20, tá? 20, 18, 20. Amém, igreja? Amém, amados? Glória a Deus. Olha, temos essa máquina aqui no púlpito. Temos mais seis máquinas aí no teto e mais quatro aí na parede. Então, nós podemos muito bem controlar para ter um ambiente agradável para adorarmos ao Senhor. Amém, igreja? Glória a Deus. Vamos então ouvir a palavra de Deus. Pastor Lorival, oriente nesta leitura da palavra. Então é Marcos capítulo 6, verso 45 em diante. São Marcos capítulo 6, verso 45 a seguir. Depois ouviremos as crianças adorarem o nome do Senhor, já para liberarmos as crianças, e a seguir o coral. Paz do Senhor Jesus, meus queridos irmãos. Amém. Acharam todos? Amém. Evangelho de Jesus, segundo escreveu São Marcos, 6, a partir do versículo 40. 45. Até o 56, portanto. Vamos começar então? Podemos? O título de Jesus anda por cima do mar. Vamos então, não é? Como de costume. E logo obrigou os seus discípulos a subir para o barco e passar adiante para o outro lado, a Betsaida, enquanto ele despedia a multidão. E tendo-o despedido, foi ao monte para orar. E sobrevindo à tarde, estava o barco no meio do mar e ele sozinho em terra. E vendo que se fatigavam a remar, porque o vento lhes era contrário, perto da quarta vigília da noite, aproximou-se deles, andando sobre o mar, e queria passar adiante deles. Mas quando eles o viram andar sobre o mar, pensaram que era um fantasma e deram grandes gritos. Porque todos ouviram e perguntaram-se. Mas logo falou com eles e disse-lhes: tende bom ânimo, sou eu, não temais.
e subiu para o barco para estar com eles. E o vento se aquietou, e entre si ficaram muito assombrados e maravilhados. Pois não tinham compreendido o milagre dos pães, antes o seu coração estava endurecido. E quando já estavam no outro lado, dirigiram-se à terra de Genezaré, e ali atracaram. E saindo eles do barco, logo reconheceram. E percorrendo toda a terra em redor, começaram a trazer em leitos, onde quer que sabiam que ele estava, os que se achavam enfermos. E onde quer que entrava, ou em cidade, ou em aldeias, ou no campo, apresentavam os enfermos nas praças, e rogavam que lhe ficasse tocar, ao menos na borda da sua veste. E todos os que encontravam, sararam. Que maravilha. Amém? Leitura preciosa, né? Oremos, meus queridos irmãos. Amado e querido Deus, maravilhoso Pai, nós te adoramos, te exaltamos, Senhor dos céus e da terra, pela leitura da tua santa, bendita e gloriosa palavra, através da qual, Senhor, falarás aos nossos corações, usando o teu canal, o teu instrumento, nesta noite, para nos instruir, nos iluminar, nos fazer andar mais pertinho de ti, mediante a orientação da tua santa palavra. Continue conosco, falando aos nossos corações, durante o culto, Senhor, para a glória do teu nome. Faz a tua obra que tu queres fazer nesta noite, como tu queres e nós precisamos. Pedimos-te em nome do Senhor Jesus, que vive e reina para todos sempre. Amém. Amém. Glória a Deus. Graças a Deus. As crianças, então, louvando o nosso Pai. Graças a Deus. Logo após, meus irmãos, nós ouviremos as irmãs Rayane, é isso? E Raí, onde estão essas irmãs? Deus abençoe. Vamos ouvir as irmãs logo após as crianças também adorando o nome do Senhor. Comunicamos também à igreja que hoje, por ser o primeiro domingo do mês, as crianças cultuarão aqui no templo com os pais, tá bom? É o recadinho do departamento infantil a todos os pais.
Graças a Deus. Vamos ouvir as nossas irmãs anunciadas. E logo após as irmãs Rayane e Rai, nós vamos ouvir o coral da igreja. Nós queremos dar as boas-vindas aos nossos visitantes. Temos aqui já alguns nomes e nós gostaríamos de mencionar a igreja para que a igreja receba com amor e carinho. Nós apresentamos a igreja que nos visitam hoje, a Flávia, Jaqueline, Ariel e Bruna. Onde estão essas irmãs? Aqui à esquerda. Deus abençoe. Obrigado pela presença de vocês. Podem se assentar. Também o Guilherme José. Onde está o Guilherme José? Ali. Deus abençoe. Guilherme José, muito bem-vindo. Podeis assentar. A Eliane e Kaique. Onde estão? A Eliane e Kaique, à direita. Deus abençoe pela presença de vocês, em nome de Jesus. Também Raquel, Edivânia, Dona Maria, bom, Raíssa, Rayane, é isso? Davi, Gerson, ah, Deus abençoe, que estão acompanhando aqui as irmãs da Assembleia de Deus em São Mateus. Muito obrigado pela presença de vocês, é isso? Não é São Mateus? São Bernardo, anotaram errado aqui, desculpe. Deus abençoe, são bem-vindos em nome de Jesus. Podeis assentar. Como a igreja quer receber estes irmãos mencionados, dizendo: bem-vindos em nome do Senhor Jesus. Nossos irmãos mais próximos, por favor, saúdem os nossos visitantes. Ouçamos então a irmã Rayane e a irmã Rai. Aleluia. Eu cumprimento a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém. Amém. Motivo de grande satisfação, alegria e prazer de estarmos aqui nesta noite maravilhosa, nesse tempo maravilhoso, para adorar ao santo nome do Senhor Jesus, conhecer mais uma parte do rebanho que irá morar no céu conosco, né, irmãos? Muito feliz mesmo. Nós iremos louvar ao Senhor com o hino, e eu não sei, não imagino o jeito que nós entramos, ou vocês entraram aqui nesta noite, mas o Senhor, Ele é o dono de tudo, Ele sabe de tudo, e com certeza Ele tem uma bênção especial para cada um de nós. Amém? Viver cantando, pensa que todo tempo foi só alegria, e que nessa vida nunca teve motivos pra chorar. Quem te vê cantando nunca imagina que passou noites escuras. Pensa que tua vida foi viver feliz e só cantar. Mas não foi bem assim. O deserto atravessou, com os pés doendo, com unhas furadas nos espinhos. E quantas vezes você gritou, porque a dor não suportou. Deus, eu vou morrer neste caminho. Mas quando você pensava que estava só, o Todo-Poderoso aparecia, renovava as promessas e te lembrava do que Ele fez, e palavras de conforto que dizia: lembra da nuvem de dia, fui eu. Lembra da coluna de fogo, fui eu. Eu fiz pedra de orraço pra você beber. Lembra do maná do céu, fui eu. Lembra do caminho no meio do mar. Canta, pois sou eu quem cuido de você. Ninguém vai te tocar, ninguém vai te deter. E se te acusar, eu defendo você. Eu te abençoo aqui, eu te abençoo lá. Onde pisar teu pé, abençoado será. Eu dou, me exalto, livro a paz e honro.
eu posso exaltar, eu posso abater. Isso eu quero te abençoar. Quem vai conceder? Ninguém vai te tocar, ninguém vai te deter. E se te acusar, eu defendo você. Eu te abençoo aqui, eu te abençoo lá. Onde pisar teu pé, abençoado será. Eu tomo, exalto, livre, abato e honro. Tomo e tiro, tenho, faço, mando, porque eu sou. Eu sou. Eu posso mandar, eu posso viver, eu posso exaltar, eu posso abater. Isso eu quero te abençoar. Quem vai conceder? Nós agradecemos a oportunidade em nome de Jesus. Graças a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Que o Senhor Jesus abençoe ainda mais as irmãs Rayane e Raí. Deus abençoe. Vamos ouvir o coral da igreja e logo após os adolescentes, por favor, já se preparem também para engrandecer o nome do Senhor.
Glórias a Deus. Ouçamos então os adolescentes e as irmãs do círculo de oração, logo após também já se preparem. Meus irmãos, os nossos cultos durante a semana, os irmãos conhecem os horários, nós apenas reforçamos. Segunda-feira nós temos a escola teológica às 19h30, terça-feira pela manhã às 8 horas, a hora da oração. É um culto que vai até aproximadamente às 10h30 da manhã. Na terça-noite nós estamos fazendo os estudos temáticos. Às 19h30 nós continuaremos no estudo As Coisas que Provocam Admiração na Bíblia. Então venha aprender a palavra de Deus conosco, terça-feira às 19h30. Quarta-feira é o ensaio com as irmãs. Na quinta nós teremos o culto com o Jim, e nós estaremos tratando sobre o tema Jesus, a nossa esperança. Se Deus permitir, estarei ministrando quinta agora. Nós também pedimos aos irmãos que venham ao santuário às 19h30. Sexta-feira nós temos a oração no braseiro, a oração juntamente com o pastor Rubens Furlan às 19h30. E no sábado nós teremos às 18 horas a ceia do Senhor. No sábado pela manhã nós teremos a consagração com os jovens das 9 horas às 10h30. Nós convocamos os jovens, os adolescentes e os demais irmãos que desejarem estar conosco. Para nós também é um prazer. Portanto, às 18 horas ceia, como anunciado, e no domingo de manhã às 9 horas escola bíblica dominical. Permitindo o Senhor, às 18 horas no próximo domingo, nós estaremos também celebrando o nome mais excelso e extraordinário que nós já conhecemos, que é o nome de Jesus Cristo. Vamos ouvir. Bem lembrado, o pastor Pedrinho nos recorda que às 11 horas nós teremos o culto ao ar livre, dia 8 de março. Às 11 horas nós convocamos os irmãos, a igreja, todos os obreiros, cooperadores, diáconos, cooperadoras, diaconisas e membros em geral, para que façamos parte deste projeto evangelístico do culto ao ar livre. Venha participar, é um momento edificante. Falar de Jesus aos pecadores e aqueles que recebem pelo toque da graça a salvação divina é algo que traz prazer indizível àqueles que participam deste projeto evangelístico. Quem sou, não há máscara em mim. Desde quando te entreguei meu coração,
não vale a pena te negar. Em troca de viver, se morrer por ti, pra mim significa viver. Nada vai interromper minha adoração. Babilônia não habita no meu coração. Amados irmãos, vamos fazer a oração da fé. Todos em pé, por gentileza. Diga após mim, a oração da fé, diga. Pode muito em seus efeitos. Nós confiamos em Deus, não é? Nós confiamos em Deus. Nós acreditamos na promessa de cura, não é? Na promessa de cura. Aliás, ai, se não fosse o Senhor nos sustentando, não é? Todos os dias, nós não estaríamos aqui. O Senhor nos cura todos os dias. Diga assim, o Senhor nos cura, diga. Todos os dias. Amados, existem curas, não é? Que nós nem sabemos que o Senhor opera em nós e que nós temos que agradecer. Às vezes a gente se espanta, quer dizer, fica admirado com aquela cura mais visível, concreta, evidente. Mas existem ações milagrosas do nosso Pai que nós não percebemos e nem imaginamos. A glória seja do Senhor, a honra seja do Senhor para todo sempre. Amém? Amém. Oremos então. Eu quero vários pedidos aqui. Os irmãos vão me permitir, por gentileza, a não fazer menção devido ao avanço do horário, mas antes dos irmãos escreverem aqui os nomes, o nosso Deus já sabia, não é? Amém. Antes de nós pensarmos, o Senhor já sabe, não é? Nós temos que acreditar nesta verdade da palavra. Pastor José Roberto, nos dirija a Deus
nesta palavra de oração. Depois a Jaqueline louva o Senhor e a seguir as nossas irmãs. A paz do Senhor Jesus. Amém. Pastor, se me permite, eu gostaria só de solicitar aos irmãos oração em favor da irmã Marli. Em decorrência de um AVC, ela está com um sangramento cerebral e nós carecemos das orações, as orações dos irmãos em favor da irmã Marli. Soberano, eterno, maravilhoso, poderoso e grande Deus, em nome do teu filho Jesus, nesta hora nós estamos te pedindo, Senhor, a bênção da cura e da libertação em favor de todos aqueles, Senhor, que fizeram a petição. Pai de amor, Deus de toda glória, nós, Senhor, cremos no trabalhar das tuas mãos e sabemos que o teu poder é grande. Senhor, seja qual for o mal, aonde quer que essas pessoas estejam nesta hora, sejam elas alcançadas pela tua mão poderosa e forte. Senhor maravilhoso, queremos te pedir, Senhor, a cura das enfermidades, a solução dos problemas. Senhor, seja qual for a gravidade, Pai de maravilhas, Deus de toda glória, visita nesta hora os hospitais, Senhor, visita os asilos, os orfanatos, os presídios, ó Pai. Entra com a tua providência para curar, para sarar, para libertar. Ó Pai, para que com brevidade dentro da tua casa, no meio do teu povo, Senhor, venham dar o testemunho da bênção alcançada, da vitória, Senhor, e da libertação. Crendo que o Senhor nos ouve e nos atende já antecipadamente, Senhor, nós te agradecemos no nome que é sobre todo nome, no nome maravilhoso de Jesus. Amém. Amém. Graças a Deus. Salve os irmãos com a paz do Senhor, amém? Amém. Segura em minha mão, minha alma aflita, perde tua atenção. Cheguei no nível mais difícil até aqui. Me ajude a concluir. Quando penso que estou forte e fraco, eu estou. Mas quando reconheço que sem ti eu nada sou, alcanço os lugares impossíveis. Me torno um vencedor. Estou sentindo minhas forças indo embora, mas tua presença me renova nesta hora. Vem e me leva além. O meu sonho de chegar está tão longe. Sou humano, não consigo ser perfeito. Vem e me leva. Deus, mais uma vez, segura em minha mão. Minha alma aflita, pede tua atenção. Cheguei no nível mais difícil até aqui. Me ajude a concluir. Quando penso que sou forte e fraco, eu estou. Mas quando reconheço que sem ti eu nada sou, alcanço os lugares impossíveis. Me torno vencedor. Estou sentindo minhas forças indo embora, mas tua presença me renova nesta hora. Vem e me leva além. O meu sonho
está tão longe. Sou humano, não consigo ser perfeito. Vem e me leva além. Me ajude a ousar com minha fé. Sou pequeno, eu não sei ficar de pé. Sou dependente, tão dependente. Vem, Senhor, ao meu favor. Me ajude a ousar com minha fé. Sou pequeno, eu não sei ficar de pé. Me dá tua mão, me tira do chão. Vem me ajudar. Tô sentindo minhas forças indo embora, mas tua presença me renova nesta hora. Vem e me leva além. O meu sonho de chegar está tão longe. Sou humano, não consigo ser perfeito. Vem e me leva além. Tô sentindo minha força indo embora. Perfeito, vem, Senhor, e me leva além, me leva além, além, Senhor. Oh, oh. Agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Meus irmãos, nós desejamos a todos uma excelente semana na graça e na paz do nosso Deus. Coloque a mão aí do lado do teu irmão e declare a ele uma boa semana. Ministre aí uma palavra de amor, de fé, de esperança. Tenha uma semana vitoriosa na presença de Deus, em nome do Senhor Jesus. Thank you.
graças a Deus. O ungido de Deus está aqui neste lugar, Jesus Cristo, louvado seja o seu nome. Nós louvamos o nome de Jesus nessa noite. Vamos ouvir a mocidade também adorando o nome do nosso Deus. Logo após a mocidade, o quarteto Hebron louvará o Senhor com mais um cântico e a seguir a orquestra também prestará ao Senhor adoração.
Meus irmãos, com este cântico do Quarteto Hebron, nós também adoraremos ao Senhor com as ofertas e os dízimos. Pedimos que os nossos irmãos diáconos peguem as salvas e estejam aí passando para que recolhamos as contribuições cristãs. Logo após o quarteto, nós já ouviremos a exposição da palavra de Deus. Paciência e esperança.
Glórias a Deus. Aleluias. Glórias ao nome do nosso Deus. Deus abençoe o quarteto Hebron. Meus irmãos, nós lembramos à igreja do nosso compromisso domingo que vem, da devolução deste cofrinho missionário. Por favor, não esqueça, amado, nós reiteramos aqui a necessidade da devolução deste cofrinho missionário, a fim de que cumpramos os nossos compromissos na obra missionária. Vamos agradecer ao Senhor em oração por este tempo do ofertório e da contribuição. A igreja estenda as mãos para cá, por favor, e logo após a oração ouviremos a palavra de Deus. Maravilhoso Deus e eterno Pai, nós ofertamos a Ti, contribuindo através das ofertas e dos dízimos, e queremos Te dizer, ó Pai, que embora tenhamos feito isso com o nosso coração satisfeito com o Senhor, não se compara com a maior oferta que um dia o Senhor nos entregou a partir da obra de Jesus na cruz do Calvário. E como gratidão, ó Pai, nós entregamos estes recursos, ó Pai, para a Tua obra, manutenção e a expansão da Tua obra. Senhor, contemple a fidelidade de cada um, a generosidade de cada um, a alegria de cada um em contribuir, e que o Senhor possa abençoar ricamente cada um dos contribuintes, aqueles que não puderam fazer. Senhor, concede o Teu favor, a Tua graça, dando oportunidade aos Teus servos, enchendo os seus celeiros, colocando mantimento, Senhor, sobre a mesa. Deus de poder, Deus de provisão, nós invocamos o Teu nome nesta hora e Te pedimos a bênção da prosperidade sobre cada um dos Teus servos, sobre famílias aqui representadas, e que não falte o suprimento, ó Pai, pois Tu és o Deus de toda a glória e de toda a riqueza, e o Senhor em Cristo Jesus suprirá todas as nossas necessidades em glória por Cristo Jesus. Assim oramos, ó Pai, agradecidos ao Senhor. Receba debaixo e sobre a maior oferta, a oferta de Jesus, nós oramos e Te agradecemos. E o povo de Deus diga amém. Amém. Ainda em pé, irmãos, por favor, ouçamos a palavra. Amados irmãos, leiamos o versículo 56 do capítulo 6 do Evangelho de São Lucas. Toda a igreja, melhor, São Marcos, a leitura oficial. Capítulo 6 do Evangelho de São Marcos, e o versículo 56. Toda a igreja comigo, vamos lá? Agora. E onde quer que entrava, ou em cidade, ou em aldeias, ou no campo, apresentavam os enfermos nas praças e rogavam-lhe que os tocasse, ao menos na orla da sua veste, e todos os que lhe tocavam saravam. Nós queremos com maior vigor. Vamos lá, todos juntos, lendo a palavra, todos, agora. E onde quer que entrava, ou em cidade, ou em aldeias, ou no campo, apresentavam os enfermos nas praças e rogavam-lhe que os deixasse tocar, ao menos na orla da sua veste. E todos os que lhe tocavam, saravam. Amém. Pai Celeste, te damos graças pela leitura da Tua Palavra, Senhor, e pela oportunidade que temos de compartilhar com os Teus filhos nesse instante. Que a Tua Palavra tenha livre curso, que ela tenha boa recepção e guarida no coração, na mente e no coração de cada irmão e de cada irmã aqui neste santuário. Nós confessamos a nossa submissão e o reconhecimento, Senhor, que fazemos publicamente
da soberania e a autoridade da Tua palavra sobre as nossas vidas. Obrigado, Senhor, porque temos o livro santo conosco. Obrigado pela assistência do Teu Santo Espírito. Orienta-nos, capacita-nos, ministra, Senhor, em nós pelo Teu Santo Espírito. Ministra a cada um aqui nesta noite pelo Teu Santo Espírito. É a oração que fazemos no nome de Jesus e toda a igreja diga amém. Amém. Tomai assento, meus irmãos. A cura. Diga assim, a cura, diga. Todos, a cura, diga. Nós precisamos da cura do espírito, precisamos da cura da alma, ou cura no espírito, cura na alma e cura no corpo. A palavra cura, ela, ou curado, quer dizer restaurado, né? É restauração. A expressão no original está ligada muito à restauração. Cura como restauração, não é? Nós temos que nos curvar a uma grande verdade. Inegavelmente, a cura é uma grande evidência do ministério de Jesus. Um grande aspecto da pregação de Jesus foi a cura, a realização de milagres, de prodígios que ele fazia, que ele operava no meio de todos, no meio da multidão, ou diante daqueles ou para aqueles que procuravam o Mestre. Inegavelmente, nós encontramos que a cura é uma grande evidência do ministério de Jesus. Nós encontramos, veja alguns versículos que eu quero compartilhar com a igreja. São Mateus, capítulo 4, verso 23. Nós encontramos ali muito claro o chamado ministério cristão integral, ou ministério de Jesus, resumidamente neste texto. A Bíblia diz, olha, e percorria Jesus toda a Galileia, ensinando nas suas sinagogas e pregando o evangelho do reino e curando, diga assim, e curando, diga. Toda a igreja, e curando todas as enfermidades, toda a igreja, e curando, diga, todas as enfermidades e moléstias entre o povo. Então, nós destacamos aí três palavras: ensinamento, pregação e cura. Na ordem seria assim: pregação, que é querigma ou querusso no original, proclamação pública libertadora do evangelho. A pregação está relacionada com a anunciação publicamente da palavra. É ação libertadora do evangelho. Pregação é isso. Pregação é ação libertadora do evangelho. Aí vem a expressão ensinar, ou ensinando, não é? Ensinar, que era um aspecto forte também do ministério de Jesus. Esse ensino é didasco, ou didaque no original, que diz respeito à instrução geral, ensinamento com instrução. E se nós pegarmos um sinônimo da palavra original, paideu, é uma expressão sinônima de didaque ou didasco, o sentido é ensinar com disciplina, instruir com disciplina. Todo o ensinamento de Jesus estava ligado a uma disciplina. Não era simplesmente instruir, não era simplesmente ensinar. Era um ensinamento direcionado, um ensinamento que trazia impacto, que trazia contundência, que trazia mudança por parte daqueles que acolhiam o ensinamento do Mestre. E, finalmente, a palavra aqui, curando, ou cura, que tem o sentido, neste texto aqui de São Mateus, de aliviar da dor, aliviar da doença, aliviar da aflição, aliviar da pressão,
Aliás, a palavra no original, doença, não somente está relacionada com moléstia, com debilidade, mas também com pressão, com aflição, com algo que aprisiona a pessoa. Na verdade, a doença aprisiona a pessoa, não é? Deixa a pessoa aprisionada, mas Jesus liberta, Jesus cura, Jesus traz alívio às pessoas e nós temos que aceitar esta verdade. Amém, igreja? Então, inegavelmente, um dos aspectos do ministério de Jesus é a cura. É uma evidência forte. As pessoas procuravam o meigo nazareno. Vejamos um outro texto, livro de São Mateus ainda, São Mateus 10, verso 8. Ele, quando deu ordem aos seus discípulos para saírem na chamada os doze e a sua missão, a Bíblia diz, e chamando os seus doze discípulos, deu-lhes poder sobre os espíritos imundos, para os expulsarem e para curarem toda a enfermidade e todo o mal. Aqui nós encontramos um princípio chamado da extensibilidade do ministério de Jesus. Ou seja, Jesus transfere para os seus discípulos a responsabilidade de pregar, a responsabilidade de ensinar e a responsabilidade de curar também os enfermos. A Bíblia fala, para o expulsarem e para curarem toda a enfermidade e todo o mal. E aí relaciona o nome dos doze e diz a Bíblia, Jesus enviou estes doze e lhes ordenou dizendo, não ireis pelo caminho das gentes, nem entrareis em cidade de samaritanos, mas ide antes as ovelhas perdidas da casa de Israel. E indo, pregai dizendo, é chegado o reino dos céus, curai os enfermos, limpai os leprosos, ressuscitai os mortos, expulsai os demônios, de graça recebestes e de graça dai. Amém, amados? Eis aí qual é a nossa missão na responsabilidade de pregar o evangelho. Curar os enfermos. Diga assim, curar os enfermos, diga. É uma grande tarefa também nossa, não somente de pregar o evangelho, anunciar publicamente as boas novas, não somente instruir com disciplina as pessoas, orientar as pessoas, mas também orar pelos enfermos. A Bíblia diz aqui no imperativo, curai os enfermos. Nós oramos, mas quem cura é Jesus. Nós fazemos a nossa parte. Mas quem cura é Jesus. Eu não posso curar, o irmão não pode curar, ninguém pode curar. Somente Jesus tem poder de curar. E ele nos outorga esta responsabilidade para fazermos isto, como diz a orientação da palavra, louvado seja o Senhor. Amém, igreja? Se olharmos para Atos capítulo de número 10 e o versículo 38, lá está muito claro que uma das grandes tarefas de Jesus aqui na terra, o ministério de Jesus, era curar os enfermos. Olha o que, é que está escrito lá, Atos 10, 38. Vamos ler juntos? Atos 10 e o verso 38. Agora, todos juntos, leamos. Como Deus ungiu a Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e com virtude, o qual andou fazendo o bem e curando os oprimidos do diabo. Eis aí, olha. E curando a todos os oprimidos do diabo. Aqui a gente vê que uma das origens da enfermidade é a opressão demoníaca. A opressão demoníaca, espíritos maus, traz também enfermidade às pessoas. Se nós olharmos para São Mateus capítulo 17 e o versículo 16 em diante, se não me falha a memória, fala-nos lá da cura do lunático, que tinha um espírito imundo. O que aconteceu? Os discípulos oraram por aquele lunático
E não aconteceu nada. E diz a Bíblia que o pai do lunático chegou até Jesus e disse: olha, mestre, tem misericórdia de mim, eu rogo pelo meu filho, ele está numa situação complicada, os teus discípulos não puderam curá-lo, não é? Aí Jesus diz: olha, até quando estarei convosco? Jesus faz esta interrogação: até quando estarei convosco? E Jesus repreende o demônio daquele lunático e logo ele fica são, fica curado, e ele dá uma grande lição para os discípulos e quem estava ali à volta de Jesus. O verso 21 diz que existe uma casta de demônio que não sai senão com oração e jejum, com oração e jejum. Mas eu tenho uma boa notícia para você nesta noite. Seja qual for a origem da enfermidade, seja pelo pecado original, seja por uma ação diabólica, seja qual for a origem da enfermidade, seja por uma espécie de debilidade própria do organismo humano, Jesus tem a cura, Jesus tem a restauração, Jesus tem a saúde, Jesus tem a libertação no nome poderoso dele. Quem recebe esta palavra nesta noite? Amém, igreja? Receba a cura em nome de Jesus. Fale para o seu irmão, diga para ele diretamente: receba a cura em nome de Jesus. Olha, cura é libertação, cura é restauração, cura é alívio da enfermidade, é alívio da dor, é alívio da pressão que lhe aflige, é alívio, portanto, de toda debilidade, de toda enfermidade. Receba nesta noite em nome de Jesus, saia daqui aliviado em nome de Jesus. Não é? Livre da dor, livre da enfermidade, livre do mal, livre de alguma coisa que te atormenta. Nós falamos isto na autoridade do nome de Jesus e no poder da palavra dele. Louvado seja o Senhor. Amém, igreja? Eu quero aqui, com base neste versículo que lemos, registrar quatro lições para se obter a cura. O versículo que lemos, capítulo 50, versículo 56, do capítulo 6 do Evangelho de São Marcos, nos dá uma espécie de roteiro de como podemos obter a cura. Olha, a primeira: e onde quer que entrava, ou em cidade, ou em aldeias, ou no campo, apresentavam os enfermos. A Bíblia diz: nas praças, apresentavam. Diga assim: apresentavam, digam. Olha, esta palavra apresentar, ela tem a ideia de colocar no lugar certo, de colocar na posição adequada. Veja que o texto fala-nos de leitos, de camilhas, de pessoas que eram trazidas em seus leitos, em suas camas, pequenas camas, camilhas, etc., e apresentavam diante de Jesus. O sentido desta expressão no original, apresentar, é colocar no lugar certo. Sabe quando é que você vai receber a cura? Quando você estiver no lugar certo. Amém, igreja? E eu quero te dizer uma palavra de Deus para a sua vida. Você está no lugar certo nesta noite. Está na casa de Deus. Está no santuário do Senhor. Está na casa de oração para todos os povos. Nós não viemos aqui a não ser para exaltar o nome do Senhor, adorar o nome do Senhor e receber a sua gloriosa e bendita palavra. Amém, igreja? Você entrou neste santuário, de repente adentrou este santuário com uma certa pressão, uma certa doença, algum tipo de aflição. Na autoridade do nome de Jesus e como ministro da palavra do Senhor, nós ministramos a cura na sua vida, a cura no espírito, a cura na alma e a cura no corpo. Receba esta palavra no nome de Jesus. Você pode dizer: pastor, eu não estou sentindo nada. Olha, talvez você não sinta,
Pastor, não estou percebendo nada. Talvez você não vai perceber, mas você vai crer. Você vai crer que algo diferente vai acontecer na sua vida e o nome do Senhor será grandemente honrado e glorificado. Não é para a minha glória. Nós não podemos fazer nada, eu não posso fazer nada, mas o Jesus que você serve, o Jesus que você adora, o Jesus que te tirou das trevas para a sua maravilhosa luz, o Jesus que te salvou, o Jesus que te libertou do vício, o Jesus que restaurou a sua caminhada, o Jesus que te fortaleceu, o Jesus que te deu esperança, o Jesus que acabou com a depressão, o Jesus que te deu graça, o Jesus que usou de misericórdia, Ele está aqui nesta noite para te abençoar e te restaurar de toda a enfermidade. Nós fazemos isto e oramos em nome dEle, para a glória dEle. Amém, amados? Apresentavam. Veja que é um segredo para se obter a cura. Estar no lugar certo, na posição certa. Isso aqui nós podemos entender, ponto de vista geográfico, mas principalmente e muito mais ainda, figuradamente. Estar no lugar certo, ponto de vista figurado, isto é, diante de Jesus, servindo a Ele, exaltando o Seu nome. Eu vou te dizer uma palavra que o Espírito do Senhor me manda te dizer nesta noite. De repente você está enfermo, eu estou enfermo, algum dos irmãos aqui se enferma ou está numa situação de enfermidade. Sabe o que é que acontece? Você começa a trabalhar para Jesus, cantar hinos, louvar ao Senhor, o Toninho regendo a banda, nós aqui ministrando. Sabe o que acontece? Você esquece da enfermidade. O Senhor cura e continua a vida dando glórias ao Senhor Jesus. Quantas vezes já abri esta palavra aqui neste santuário com algum tipo de dor, com algum tipo de enfermidade e aflição, e depois esqueci dela. E estou aqui há 24 anos pregando a palavra deste púlpito, dando glórias ao Senhor Jesus. Levante a sua mão e adore o Senhor. Jesus cura, amado. Jesus cura. Jesus cura, Jesus restaura, Jesus realiza milagre. Ele é o Senhor da sua vida, Ele é o Senhor da minha vida, Ele é o Senhor da nossa vida. Louvado seja Deus. Amém, amados? Basta estar na posição certa. Amém? Diga assim para o seu irmão: esteja na posição certa. Diga: você vai receber um milagre. Oh, glória. Esteja na posição certa, que receberá o milagre. Esteja diante dele, que receberá o milagre. Nós falamos no aniversário da igreja, aqui em novembro, falando sobre a cura de Naamã. E numa determinada ocasião, quer dizer, num determinado momento daquele sermão, nós falamos que o Senhor realiza milagre, não o milagre que nós queremos, mas o milagre que nós necessitamos. Amém, igreja? Deus vai realizar uma ação curadora, restauradora na sua vida ou no meio da sua casa, não o milagre que você espera, mas o milagre que você necessita, diz o Senhor dos Exércitos. Receba esta palavra no nome poderoso de Jesus. A segunda lição que nós destacamos aqui deste texto, como meio para se obter a cura divina, a cura do corpo, a cura da alma e a cura do espírito. Diz o texto aqui, olha, na sequência: e rogavam-lhe. Um outro segredo para se obter a cura. Esta expressão aqui, rogar, ela tem a ideia de invocar. No original é paracaléu. Paracaléu significa invocar, chamando pelo nome. A expressão é invocar, é chamar pelo nome. Uma das dos segredos para se obter a cura é invocar o nome do Senhor Jesus. Rogar ao Senhor Jesus não é invocar o nome de Pedro, de Paulo, de Maria e de João. Não, não é. Não é invocar o nome de Pedro, de Paulo, de Maria e de João. É invocar o nome de Jesus. Diz a Bíblia: e rogavam-lhe.
e rogavam-lhe. Veja que é invocação do nome de Jesus, não é invocação de um outro nome, mas é invocar o nome de Jesus, rogar, suplicar, invocando, chamando pelo nome. Glória a Deus. Diga Jesus, diga Jesus, diga. Fale Jesus, diga. Oh, glória, como é maravilhoso, na hora da dor, na hora da aflição, você dizer: Jesus Cristo, Filho de Deus, Jesus, Filho de Deus. Como é bonito, não é? Como é maravilhoso. Nós temos este privilégio de falar, de invocarmos o nome de Jesus, não é? Porque foi Ele que morreu na cruz, não foi um outro. Por que nós não invocamos um outro nome? Porque não foi Pedro que morreu na cruz por nós. Não foi João que morreu na cruz por nós. Não foi Tomé que morreu na cruz por nós. Foi Jesus. Jesus morreu e ressuscitou. E é por isso que nós invocamos o seu nome. Chamamos para perto de nós. A palavra invocar quer dizer chamar para perto. E tem um autor, um estudioso da palavra, do original, que eu consulto muito. Os irmãos sabem que eu falo sempre aqui o nome dele, James Strong. Ele diz o seguinte, que a palavra paracaléu tem a ideia de chamar alguém pelo nome para fazer algo. Chamar alguém pelo nome para fazer algo. Diga após mim esta frase: chamar alguém pelo nome, diga. Para fazer algo. Então a ideia é a seguinte: quem está enfermo, chama Jesus pelo nome. Vem Jesus e cura esta dor. Vem Jesus e tira esse reumatismo. Vem Jesus e tira esta depressão. Vem Jesus e alivia o meu joelho. Vem Jesus e acaba com este cansaço. Vem Jesus e tira esta dor na coluna. Isto é que significa rogar ao Senhor Jesus, invocar pelo nome. Amém, igreja? Chame Jesus para fazer algo na sua vida. Quem quer chamar Jesus para fazer algo nesta noite? Eu chamo Jesus para fazer algo. Oh, glória! Para curar, para curar, para libertar, para restaurar. A terceira lição que nós detectamos neste versículo, como meio para se obter a cura, está aqui na sequência. Veja que não sou eu que estou criando, está na palavra. Amém, igreja? Está nas escrituras. E há um roteiro para se obter a cura aqui neste texto. E a sequência, vocês já descobriram, né? Rogavam-lhe que os deixasse fazer o quê? Tocar, oh glória, tocar ao menos nas suas vestes, tocar ao menos nas suas vestes. O toque, você pode dizer: pastor, o que significa isso? Significa uma atitude de fé, uma atitude de fé. Diga assim: atitude de fé, diga. Olha, amado, é preciso ter fé para obter o milagre do Senhor. Uma atitude de fé é fundamental para obter a restauração e a cura do seu, da sua enfermidade ou da sua doença. Uma coisa que é interessante nós falarmos, em Mateus 4:23, lá diz assim: é curando todas as enfermidades e doenças. Nem sempre uma enfermidade é doença. Enfermidade ali no original é debilidade. De repente, uma mera debilidade não é doença. Uma mera debilidade, fraqueza física, não é doença. Tá certo? Nem toda enfermidade é doença. Agora, toda doença é enfermidade. A doença gera debilidade. Então Jesus cura a fraqueza, a debilidade, a enfermidade, e Ele cura a doença em si. A doença em si. Receba nesta noite restauração do seu corpo, restauração da sua alma e restauração do seu espírito. O Jesus que cura está aqui neste santuário nesta noite, pela poderosa presença do Espírito do Senhor. Amém, igreja? Tenha uma atitude de fé em nome do Senhor Jesus. Você pode dizer: pastor,
seja um pouco mais claro. Vou dizer, às vezes, o homem que está pregando lá na televisão, manda você beber um copo d'água, você tem tanta fé naquela água que você toma o copo d'água e de repente e diz que é curado. Às vezes você vai no médico, você não tem nada. O médico diz, você não tem nada, e você está dizendo, não, eu estou enfermo, né? Colocou na cabeça que está enfermo. Sabe o que é que o médico passa para você? Placebo. Ele não passa remédio. Você pega aquele placebo que não vale de nada, toma e diz, agora eu estou bom. Não aconteceu nada, está na cabeça, está na mente. Não é verdade? Tem uma atitude de fé. Jesus está te curando nesta noite, no nome poderoso de Jesus. Oh glória, algo que é importante nós falarmos. Algo que é importante falarmos. Você sabia que às vezes o enfermo, ele tem fé para ser curado e recebe a cura, independente de quem esteja orando por ele. Não sou eu que cura, não é a pessoa que cura, aquele que está orando, não é ele que cura, é Deus que cura e a fé do enfermo. Atos capítulo de número 14. Quando aquele homem que era, a Bíblia diz que ele era leso dos pés, era paralítico, nunca tinha andado. Capítulo 14, verso 8 em diante. Veja o que é que coloca aqui na tela, Dri. Veja o que é que está escrito assim, olha. E estava assentado em Listra, certo varão, leso dos pés, coxo desde o seu nascimento, o qual nunca tinha andado. Este homem, o que é que ele era? Qual a enfermidade dele? Ele é paralítico. Desde o seu nascimento, nunca tinha andado, aleijado. E veja, e ele ouviu falar Paulo, que fixando, e este ouviu falar de Paulo, claro, que fixando nele os olhos e vendo que tinha o que, amados? Ele tinha fé para ser curado e disse em voz alta, levanta-te direito sobre teus pés. E ele saltou e andou. Amém, igreja? Sabe o que é que eu quero dizer para você nesta noite? Seja curado em nome de Jesus! Oh, glória! Receba a cura! Tenha atitude de fé! E você certamente sairá daqui completamente restaurado. Quem acredita nesta palavra? Quem acredita nesta palavra? No nome poderoso de Jesus. Amém, igreja? Oh, glória! Atitude de fé. Uma coisa que é importante falarmos. Naquela oportunidade, os enfermos, eles queriam tocar em Jesus, tocar pelo menos nas suas vestes. Aquela mulher do fluxo de sangue, há 12 anos, ela andava com aquela enfermidade e queria ao menos tocar em Jesus, rompeu a multidão, tocou em Jesus e foi curada. A Bíblia diz que ela foi curada. Só que existe o inverso também. Há exemplos da Bíblia, no ministério de Jesus, que ele tocou as pessoas. Capítulo 8 de São Mateus e o versículo de número 3. Fala-nos a Bíblia de um homem leproso. Quando Jesus desceu do monte, apresentou-se diante dele um leproso. E sabe o que é que a Bíblia diz? Este leproso interroga Jesus: Senhor, eu quero ser limpo. Tu podes me limpar. Tu podes me limpar. Jesus limpou este leproso. Qual foi a ação de Jesus? Foi o quê? O toque. Vamos ler Mateus capítulo de número 8 e o versículo de número 3. Está escrito assim, leiamos juntos agora, meus amados irmãos. E Jesus, estendendo a mão, tocou, dizendo: quero ser limpo. E logo ficou purificado da lepra. Jesus tocou. Amém, amados? Veja que os enfermos queriam tocar em Jesus, mas nesta oportunidade, Jesus tocou no enfermo. O cego, um dos cegos de Jericó, 9:29 de São Mateus, também está escrito: tocou então os olhos deles, dizendo: seja-vos feito segundo a vossa fé. Eu quero ler com os irmãos Mateus 9:29.
Todos juntos, agora. Tocou então os olhos deles, dizendo: seja-vos feito segundo a vossa fé. Eu quero fazer uma pergunta aqui nesta noite. Quero fazer uma pergunta, tá certo? Mas seja verdadeiro para consigo mesmo, como sempre você faz. Quem está enfermo aqui, levante a mão. Quem está enfermo? Com algum tipo de enfermidade, dor, algum tipo de aflição, de debilidade, fraqueza, não está dormindo à noite. Não tenha vergonha não, levante a mão. Não está dormindo à noite, está usando muitos remédios de uso contínuo, 5, 10, 15 remédios diariamente. Tem alguém enfermo? Tem? Muito bem, olha, veja quantos irmãos. Eu vou fazer a segunda pergunta. Quem tem fé para ser curado agora, levante a mão. Quem tem fé, receba a cura em nome de Jesus nesse instante. Receba a cura em nome de Jesus neste instante. Hoje é noite de cura. O Senhor Jesus pode te tocar agora, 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 no nome poderoso de Jesus para todo sempre. Pode aplaudir o Senhor que Ele merece. Oh glória, graças a Deus. E a última palavra, diz aqui, olha, e todos os que lhe tocavam... O que aconteciam? O que acontecia? Saravam. Sabe o que significa esta palavra? Receber a cura. Você precisa acreditar e receber a cura. Saravam, quer dizer, eram restaurados. Recebia alívio, recebia alívio no nome de Jesus. Eu vou fazer mais uma outra coisa aqui, que o Espírito do Senhor está me mandando, irmã Toninha, missionária Toninha. Vou fazer uma outra coisa aqui nesta noite. Jesus não tocava, as pessoas não tocavam em Jesus, amém, igreja? Amém? Jesus não tocava as pessoas, amém, igreja? A quem Ele destinou esta responsabilidade para curar os enfermos, a todos nós, sim ou não, igreja? Quem tem mão, faça assim. Quem tem mão, faça assim. Quem tem mão, faça assim. Deus vai colocar poder agora nas suas mãos e autoridade. E você vai tocar no seu irmão agora, no nome de Jesus, e ministrar a cura sobre ele. Faça isso agora. Toca nele agora, em nome de Jesus. Pode tocar, pode tocar. Toca no engenheiro aí. Toca aí no Rabelo. Isso, muito bem. Receba a cura em nome de Jesus. Receba aí, Hilton, a cura agora em nome de Jesus. Toca nele, em nome de Jesus. Ele nos deu esta autoridade para curarmos os enfermos. Se você tem fé, receba em nome de Jesus. Fulano, vem tocar. Tu vem tocar em mim. Toca em mim, toca em mim, toca em mim. Toca em mim. Glórias ao nome do Senhor. Glórias ao nome do Senhor. Esta é a palavra de Deus. Toda a igreja em pé. Glória a Deus. Oh, glórias a Deus. Aleluia, Jesus. Nós te adoramos, Jesus. Te louvamos pela tua palavra e pelo teu toque nesta noite. Vamos todos cantar para me curar. Para me curar, para me ensinar o caminho que devo seguir. Podes me usar como tu bem queres. Abro o meu coração para me curar. Para me curar, para me ensinar o caminho que devo seguir, podes me usar como tu bem queres. Abra o meu coração. Coloque a mão no ombro do teu irmão aí, abençoe ele. Coloque a mão e vamos adorar. É mais do que eu mereço.
adorar-te é mais profundo do que eu pensei. Servir-te é tudo que eu espero. Receba a virtude aí, meu irmão. O que eu mais quero é estar mais a virtude vai passar, vai passar da sua mão para o ombro do seu irmão, para o corpo da sua irmã. Que as ondas da virtude se manifestem agora. É a verdade, sinceridade. Te mostrar os meus pequenos sonhos. Ó Senhor, ó Senhor, como eu dependo de Ti, Jesus, para me curar, para me ensinar o caminho que para me curar, vamos lá. Para me curar, para me ensinar. Ele vai te usar agora, ele vai te usar agora. O caminho que devo seguir. Declare a cura para o teu irmão aí agora. Receba a cura em nome do Senhor Jesus, pela palavra profética, pela palavra pregada na noite deste dia. Pela última vez, para encerrarmos, todos os músicos. Para me ensinar o caminho que devo seguir, podes me usar. Ele te usa agora. Como tu bem queres. Declare a vitória ao teu irmão e à tua irmã. Abra o meu coração. Abra o meu coração. Pela última vez. Abra o meu coração. E receba unção. Receba unção. Recebe a unção. Recebe a virtude. Receba autoridade. Seja curado agora em nome de Jesus de Nazaré. O homem da Galileia toca o teu corpo nesta hora. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Amém. Glórias a Deus. Aleluia. Ainda em pé, meus irmãos, estamos terminando. Graças a Deus. Diga graças a Deus. Tem alguém que gostaria de se render ao Senhor Jesus nesta noite? Erga uma de suas mãos. Obrigado, irmão Túlio, pela presença. Maravilha, não é? Domingo ele se rendeu ao Senhor Jesus, está aqui no santuário. César está presente? Cadê o César? Isso, varão, está aí. É, alguém gostaria de se render ao Senhor Jesus nesta noite? E dizendo publicamente, eu recebo este Jesus que é Salvador. Primeiro que Ele é Senhor, não é? E igualmente que Ele é Salvador. Ele é curador, restaurador, restaurador de vidas, restaurador de caminhos. Tem alguém que gostaria nesta noite de se render? Nós não costumamos insistir, mas é nosso dever abrir a oportunidade. Ninguém sai antes da bênção apostólica. Nós estamos no momento crucial do culto, que é a aplicação da palavra. E falando diretamente às pessoas. Não sei porque tem alguém se movimentando. Por gentileza, amados. Eu quero perguntar mais uma vez. Tem alguém que gostaria de se render ao Senhor Jesus? Este é um momento importante. Amém, amados? Deus seja louvado.
Se você veio ao santuário, eu quero insistir, há necessidade de você publicamente se manifestar por Jesus. Não é para mim, não. Eu vou dizer uma coisa. O livro de Mateus, capítulo 10, parece-me, não sei se é o verso 34 ou 43, que fala, se confessarmos o seu nome diante dos homens, se confessarmos o seu nome, o nome de Jesus diante dos homens, ele confessará o seu nome, o nosso nome diante do Pai que estás nos céus. Sabe o que significa esta palavra confessar? No original é homologuel. Esta expressão significa fazer uma aliança. E quando a gente diz para você, meu amigo, minha amiga, irmão, irmã que está aqui neste santuário, para reconhecer a Jesus publicamente, nós estamos dizendo, olha, faça uma aliança com Ele. Quando você faz uma aliança com Jesus, você quebra a aliança que você tinha outrora. É romper com a aliança antiga e receber a nova aliança, o Novo Testamento no sangue dele. Tem alguém que quer romper a aliança do passado e reconhecer Jesus como Senhor? Não, graças a Deus, todos são salvos no nome de Jesus. Diga glória a Deus, igreja. Eu quero agradecer os internautas, não é, que estão assistindo aqui este culto, assistiram todo o culto, ouviram a palavra. Nós estamos online todos os domingos à noite. Deus abençoe os irmãos que nos assistem e mandem sugestão e mantenham contato conosco, sejam aí interativos, não é? E nós estaremos divulgando também estes nomes desses irmãos. Ainda, tenha paciência um minutinho. Eu chamo à frente aqui Eric e Gil, e a Gil, que querem receber a bênção de Deus nas alianças. Venha cá, aplauda o Senhor pela vida da Gil e do Eric. É só uma oração. O irmão Luiz Antônio Bueno, onde é que está o irmão Luiz Antônio Bueno? Vem à frente, irmão Luiz Antônio Bueno. Cadê o irmão Luiz Antônio Bueno? Arthur, pega as alianças dele aí. Fica aí, Arthur. Pega as alianças dele e faça esta oração. São noivos, não é? O Eric e a Gil. Nós vamos orar por eles. Já marcou a data do casamento? Ele já conversou com ele. Eu falei que o senhor ia perguntar. É o costume, né? Estão programando já. E o seu? Meu já está marcado. Meu Jesus amado. Já está marcado. Eric? O ano que vem. Agosto? Agosto. O ano que vem, ok. Sim. Mas a gente sempre recomenda a quem vai ficar noivo já marcar data de casamento. Quem? Esta cerimônia é uma instrução pastoral. Esta cerimônia aqui é simplesmente para abençoarmos. Não é permissão para ambos estarem fazendo o que deseja a natureza humana. Vocês me compreendem, não é? É para a gente abençoar e que eles entrem neste compromisso. E eu quero agradecer a Deus pela vida do Eric e da Gil, porque eles fazem isso publicamente. Amém. E isso aqui é respeito pela direção da igreja, respeito pelo pastorado, respeito pelo ministério. E esta atitude Deus vai abençoá-los. Amém, igreja? Amém, amém. Nós recomendamos que você procure essas coisas simples, mas que são importantes para o Evangelho. O irmão Luiz Bueno é nosso cooperador. Nós vamos consagrá-lo ao diaconato nesta oportunidade. Era para ser nas festas, ele não pôde estar. Em janeiro também não pôde estar. Mas vamos fazer esta oração conjunta. Na hora em que estamos abençoando aí os seus futuros, o seu futuro genro, não é? E a Gil, nós vamos também abençoá-lo no ministério. Joelha, irmão. Sua esposa está presente? Ela aceita que você seja obreiro da casa de Deus? Aceita, irmão? Amém. É porque já pensou se ela não concorda?
Ajoelha aqui. Pastor Pedrinho vem fazer esta oração. Abençoando o Eric. Abençoando o Eric e a Gil, tá? E põe as mãos sobre o irmão Bué. Oremos. Pai que estás nos céus, em nome de Jesus, entramos na tua presença mais uma vez com o perdão dos nossos pecados na cruz do Calvário. Pai, nesse momento especial, Senhor, entregamos nas tuas mãos a vida do Eric, ó Senhor, e da Gil. Ó Senhor, esta proposta, esse desejo do seu coração, pedimos ao Senhor abençoar, ó Senhor, esta aliança, abençoar, Senhor, este momento, essa decisão, essa proposta, ó Senhor, para que ela seja realizada em Cristo Jesus, que as suas vidas sejam consagradas, suas vidas sejam, Senhor, usadas na tua obra, no teu serviço, na sua conduta, ó Senhor, nos seus relacionamentos. Ó Pai, rogamos a tua bênção também sobre o irmão Bueno, ó Senhor, consagrando-o para o teu serviço, para a tua obra, ó Senhor, assim como ele já tem sido feito, apenas estamos reconhecendo e pedimos a tua bênção, Senhor, de consagração. No nome de Jesus, oramos e agradecemos. Amém. Deus abençoe a todos, a bênção apostólica. A nossa orquestra vai, enquanto Simão sai do santuário, estará ministrando ao Senhor um louvor. Tome assento, a nossa orquestra pode tomar assento. Isso, só orquestra, só orquestra. Deus abençoe. A bênção apostólica. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, a comunhão do Espírito Santo esteja com esta igreja e com ela permaneça para todos sempre. Todos digam amém. Terminado em nome de Jesus. Terça-feira doutrina.